oi turma tudo certinho gente por um triz é, não caímos em um golpe nesse exato momento tive a obrigação de vir rapidamente e trazer esse comunicado para vocês e contar como foi é, esse golpe frustrado né que a gente não deu continuidade é para mim eu fiquei abismado porque como eu e minha esposa a gente é bem atento quanto a isso quanto a golpes quase a gente ia junto imagine é, foi algo assim bem simultâneo, né? Na mesma hora que aconteceu comigo, aconteceu com ela também. Bom, a gente está passando por um problema dentro do Banco Inter é, e esse golpe ele não vale somente para o Banco Inter. Cuidado com outras instituições também, com o mecanismo daquilo que a gente vai falar aqui para vocês. Então, qualquer outro banco que vocês entrarem é, em contato através do Instagram tenham bastante cuidado, tá? Então olha só o que aconteceu. A gente com problema, imaginando que era um problema muito grande, é, a gente entrou em contato com o banco Inter pela central não conseguiu, entrou em contato pelo chat também não conseguiu e aí a gente falou através do Instagram, né? Pelo direct e lá pelo direct só teve um atendimento robotizado, né? Um robô que falou com a gente. Então fiquei muito chateado, nós ficamos muito chateados. Eu entrei pelo meu Instagram e ela pelo dela. Então imediatamente a gente deixou uma mensagem, que tentamos entrar em contato pelo pela central, pelo chat, pelo direct, não teve êxito. E a gente está imaginando que o banco Inter ele vai falir. E aí teve outras pessoas também que comentaram muito e em questão de alguns minutos ela recebeu uma notificação após ela fazer uma publicação recebeu uma notificação do Direct começou a seguir nela no Instagram e depois mandaram uma mensagem para o Direct enquanto eu tentava o acesso e o contato ainda com o Banco Inter né e a gente é, tentando solucionar esse problema ela acabou respondendo uma pessoa entrou em contato com ela falou com a logomarca do Banco Inter dizendo o seguinte não tinha nenhum seguidor ou melhor não estava seguindo ninguém e já tinha muitos seguidores então ela começou a conversar com essa pessoa perguntando qual era o problema, e ela falou qual era o problema, né que o nosso problema era com o câmbio e com o investimento. E é, essa outra pessoa, se passando e de bom a boa fala, se passando pelo Banco Inter, pediu é, a, a imagem da tela principal né? do aplicativo. Abra o aplicativo e mande um print. Eu, ela privou, no caso, é, o valor. Printou e mandou para esse suposto funcionário do Banco Inter. Em seguida, pediu mais um print da frente, né? Da, do cartões que ela tem. No caso, cartão virtual, após ter pedido alguns dados. E a gente não mandou. Imediatamente eu falei, não, para, como pode? Tá pedindo cartão, nome, conta, tanta coisa? Não, não manda nada. Né? Só mandou da tela da frente, que era simples, bem simples, vou mostrar para vocês. Foi algo assim, bem bem simplório mesmo, então não tinha nenhum risco. E em seguida começou a fazer outras perguntas. E na hora que ela estava conversando, também eu acabei recebendo, mandamos esse print aqui ó, do Banco Inter, então não tem valor, não tem nada, né? A gente privou, então mandamos. E, e aí começou a pedir outros dados para tentar ajudar imediatamente recebi também é, um chamado porque eu fiz a mesma coisa que ela na, nas nos posts e recebi um chamado e nesse chamado pediu o meu nome número de celular dizendo que iria resolver o meu problema e aí eu logo maldei não é uma conta verificada primeiro ponto que também é, é um risco né conta e outra eu fui até eles pelo direct pela conta mesmo do banco inter e eles é, mandaram o robô falar comigo como pode tão rápido assim e aí a gente vai ver as semelhanças dos dois directs que a gente recebeu o meu e o dela ao analisar ao olhar a gente viu que a logomarca estava fosca uma empresa um banco utilizando uma logo que parece que foi printado de tela que pegou uma imagem da internet distorcida grosseiramente e outra na primeira mensagem ali do banco Inter, que eles colocaram embaixo, tinha corações, tinha bonequinhos, e aí eu suspeitei do dela. E do meu, tava bem assim especificado como banco, mas realmente, turma, eu fiquei bem perplexo, eu fiquei assustado com, a, com aquilo tudo, e imediatamente encerrei a conversa e bloqueei. E aí a gente foi buscar mais informações sobre. Golpes desse tipo. E a gente viu outras reclamações de pessoas dentro do Banco Inter que deu todos os seus dados e não resolveu o problema. Então, possivelmente, todas essas pessoas podem estar entrando em um golpe. Se o meu problema era com investimento, porque eles pediram print dos meus é, cartões, prints das páginas dos dados pessoais, né? Então, assim. Nesse momento a gente até pensou rapidamente em mandar, mas quando é, mandou para mim também, então eu tive um alerta, tive um clique e trago esse informativo para vocês. Bom. Infelizmente, não só no Banco Inter, mas em todos os outros bancos, existem pessoas que estão 24 horas a todo tempo trabalhando em cima disso, em cima das pessoas que estão aflitas, procurando uma solução, uma ajuda. E nesse momento, eles entram em contato com você e você rapidamente, querendo resposta, você até imagina em um momento, você imagina, acaba imaginando que seja realmente do banco e acaba fornecendo alguns dados que você não se atenta, que são dados. Muito perigoso. Pediu print para ela. Pediu print dos é, dados pessoais, pediu do, do print dos cartões virtuais ali do Banco Inter, mas a gente não mandou. Para mim, pediu apenas nome, CPF, número de telefone, e-mail e eu não mandei. Não passei nada. Então, gente, toma bastante cuidado porque o Banco Inter ou qualquer outro banco você consegue identificar com muita clareza, né? Então, mas nesse caso, em uma situação dessa, tome cuidado se alguém entrar em contato com você, se passando pelo banco para pedir dados, principalmente os dados pessoais. De preferência, liga para a central do banco onde o número está no fundo do seu cartão e orientação de qualquer terceiro não é viável para você. Tá bem, turma? Então, muito cuidado. Quase quase a gente caiu nesse golpe aqui e vi contar para vocês. Um forte abraço. Fica de olho aberto, até logo!